See me. Yes, yes, you're so beautiful. So, the infamous birdie. You better have a good reason for dragging me out here. Hey, I'm here to offer my services. You see, this kidnapping of yours, I'm worried that you have no idea who you're up against. I'm Birdie. I didn't know you cared. Let me take a closer look. Is this the face of a man I can trust? Dom is dead. Courtesy of the bald guy. And that means you need a new man on the inside. And who's better out there than me? Am I right? No, Birdie, you're not right. Because, see, I got the girl. And that means I don't really need you now, do I? Wait. Now, be cool, man. Come on, please. Listen, look, you don't understand. You want the highest bidder? You need me to engineer the drop. That's what I do, man. Oh, right? Birdie, you think I can't make a simple trace on your phone call? What? That's a beautiful day. Birdie, who is, the hell is her name again now? Jade. Who's Jade? Fuck you, man. Oh, now that's the wrong answer. Damn, I love this country. A man can become anything he wants to be, as long as he's got the brains and the cojones. Okay, she's a low-level agency bitch. The agency? Are you telling me the agency's connected to Victoria? Yes. Let him go. These are very dangerous people, man. If you screw them over, they will find you. But if you let me be the middleman... Can't you see if it meant enough to them to send a fucking hitman? Don't you see she's gotta be worth millions? Millions. I'll take my chances. Oh, you're good this time, Birdie. You've been very useful. But if I see your weasel face again, I will bury you right here next to the Founding Fathers. I can promise you that. You know I will. I'm cool. Think you're gonna cut me out of the action? Well, you got another thing coming, man. I got a sorpresa for you. Yeah. In fact, I got a surprise for everybody. E aí pessoal, beleza? Aqui é o Solo e vamos continuar aqui com Hitman Absolution. Não vou falar o episódio porque talvez esteja errado, né? Mas beleza, nós temos que chegar aqui nesse bar e, pelo que eu lembro, tem que achar informações sobre o Lenny, que é o cara que raptou a Vitória. Enfim, vou pegar essa garrafinha aqui só pra ter, né? Policialzinho, sai daqui fazendo favor. Isso, cara. Não me atrapalhe. Bom, dois pontos de interesse. Um aqui. Tem mais um ali, que esse eu não sei o que é. Deixa eu dar uma olhada.
Ponto de interesse é o guardinha? Ah, tá, tá. Provavelmente eu não vou poder entrar. Pull lever. Vai provocar uma reação. Nossa, o que, que tem a ver eu puxar aquela alavanca e começar uma briga? Ih, caralho. Isso aí vai dar uma briga feia. Briga! Beleza, acho que agora tem uma distração pra poder entrar aqui e me mandar, né? Vamos lá, então. Opa, já uma evidência aqui. Ótimo. Que temos aqui uma 12 de polícia. Ok. Que é a dica? Ah, que card. Esses caras em amarelo, pelo jeito, são uns caras que estão brigando, né? Ô, carai, sai de mim. Quer brigar com o Hitman? Are you fucking kidding me? E agora? Será que dá pra passar por aqui? Vixi. Vou tentar. Sai fora, cara. Nossa senhora, se tudo fosse tão fácil, né? Hey Holmes, how's country life? Locals treating you okay? Why don't you pop on over to McGarmon's gun shop, because I got you a little moving in present. Ih, caramba! Que missão mais simples. Acho que até vou fazer mais um vídeo, ou não, né? Não sei. Vou continuar então, vamos lá. Sir, I think you need to see this. Sir, you really need to see this. What? It's a gift. From an old connection. It's been off the grid for a couple of years now. Codename Birdie. We codenamed the guy Birdie, no wonder he went off the grid. Nossa, Birdie tá conectado com todo mundo, então. Já não basta o Dexter, eu e agora a agência. Minha maleta tá aí, então. Nós temos um problema em comum. 47. I'll be damned. Give the birdman what he wants. You find 47 at any cost. O que temos aqui? A loja de armas. As duas Silver Bellers. Olha o olho do Hitman brilhando. Então vamos recuperar essa fudrega, né? It wouldn't be stealing.
cara levou um tiro no pescoço. What the fuck? Any ugly ain't got shit on my sweet Lily. Let's see what you got. Então, beleza. Aqui estão as Silver Bellers fechadas, essa paradinha. Tem duas maneiras de recuperar elas, que seriam ou vencer a mulherzinha aqui nessa campeonato de tiro, ou... Ih, meu celular tá tocando. Enfim, tô gravando vídeo, foda-se. ou, sei lá, recuperar de outra maneira. Que seria dessa que eu vou tentar fazer, né? Não sei se vai dar certo. Nossa, cheio de arma aqui. Tá. Ali tem um ponto de interesse, que seria um keycard. Que eu vou tentar pegar, né? Não sei se eu vou conseguir. Olha ali, amigão. Me vê isso aqui. Me vê esse radinho. Beleza. Agora eu vou naquele ponto de interesse lá embaixo. E lá, pelo que eu lembre, tem a combinação num cofre. Nesse cofre teria uma chave na qual eu poderia, sei lá, pegar Silver Bellers. Acho que é isso. O que eu vou fazer então é abrir essa fodrega. Uma cheia de coisa de gasolina. Uma arma fodona, olha isso, cara. Caramba. Evidência. E aqui tá a combinação do cofre. Beleza. Agora eu vou voltar lá, né? Vamos ver se eu consigo voltar sem chamar atenção. Eu acho que sim, né? Pelo menos eu espero. Será que se eu passar aqui o carinha vai me ver? Não me viu. Então, ok. Temos aqui. Olha que tesão essa arma, cara. Olha isso. Putz, será que ninguém me vê aqui? Espero que não. Putz, passei na sorte. Aqui tá o ponto de interesse. Que seria uma... que é isso aqui? Ah não, o ponto de interesse tá ali na paradinha, numa entrada secreta, né? Que seria aqui, ó. Então, ok, vamos abrir esse cofre. Com a combinação que eu peguei lá. E... aqui está a chave. Hell yeah! Agora vamos voltar pra lá, torcer pra ninguém nos ver aqui, né? É normal um carinha sair assim do túnel de ventilação. Ainda mais esse tamanho aqui, né? E... acho que agora já podemos pegar a nossa... nossa, Silver Bellers. A arma tão amada. O Birdie tá realmente trabalhando pra todo mundo. Hell yeah! Agora nós temos a nossa Silver Beller. E o que temos que fazer agora? Não sei. Ir embora? Só isso? Ótimo. Melhor pra nós. E mais uma missão completa. Duas missões extremamente fáceis, que foram essa e a última antes dessa. Enfim, pessoal, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Valeu, falou!